Tauraco persa, também conhecido por turaco de Buffon, é uma espécie de ave turaco pertencente à família Musofagidae. Encontram-se desde o sul do Senegal até ao norte de Angola e vivem em florestas das terras baixas. Os turacos de Buffon são uma espécie aparentemente sedentária e territorial, onde ambos os elementos do casal defendem o território contra possíveis intrusos. Alimentam-se essencialmente de frutos, flores e rebentos e medem entre 40 e 43 centímetros. A plumagem é verde no pescoço, peito, abdômen e crista, e verde azulada na parte superior das asas, assim como na cauda.